Em desencanto, que são mensagens de um lugar superior. E o que é preciso é muito simples: ler e reler o seu sucesso aqui na terra, até o tempo da matéria terminar. Ciência aceita ou religião, é coisa limpa, é coisa pura, para o caminho da eterna salvação. Viva a cultura racional, linda cultura estando imune à energia animal. Todo vidente fica ligado à sua origem, um supermundo racional.